E boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do Tecnocicada. E bom, hoje no vídeo de hoje vamos ter mais um vídeo de uma build PC. E sim, vamos ter uma build com uma Intel Core i5 10600 KF e ainda de uma gráfica RTX 3060. Portanto vamos ter como processador i5 10600 KF e uma gráfica 3060. E vamos fazer esta build por um preço de 1200 euros. Portanto, vamos fazer um PC Gaming hoje de 1200 euros com Intel Core i5. Portanto, vamos então para o vídeo. Vamos estar a fazer a build no site da PC Componentes. Já sabem, se quiserem ver a build ou até aproveitarem a build para comprar o vosso PC, o link está na descrição. Também tem o link de coisas que eu recomendo. Se quiserem ver e dar uma vista de olhos, eu agradeço. Bora agora para... Ora bem, vamos então aqui para a nossa build. Já estamos na PC Componentes, vocês já sabem, link na descrição. Ora bem, nós vamos selecionar processador Intel Socket LGM 200 de 10ª geração. E o processador que nós vamos escolher está aqui mesmo. Reparem que está aqui o 10600 KF. Também podem optar pelo 10600, embora eu vos recomendo este. Temos então 4.10 GHz, o que é bom. Motherboard. Temos vários motherboards. Basicamente o motherboard é onde vai ficar o processador, as memórias RAM, o SSD, onde se vai colocar a gráfica. Portanto, tudo isso vai estar ligado a motherboard. O motherboard é muito importante, vocês escolherem. Tem de ser uma motherboard boa, não pode ser uma motherboard toda rasquinha. E eu vou escolher esta ASRock H470M HBS. Mas hoje estou a perguntar, mas são só 63 euros. São 63 euros, mas custa 101 porque isto está com um desconto de 38%. Se depois aqui quiserem mudar alguma coisa, vocês podem mudar. Podem escolher uma outra motherboard, também tendo em conta o vosso orçamento. Embora eu vá-vos estar aqui a fazer uma build de 1200 euros. Portanto, uma ASRock, boa motherboard. Gosto. Reparem que aqui é onde vai ficar o vosso processador da Intel ou Ryzen. Vocês também podem optar por isso. Agora, vai ficar aqui o processador Intel. Temos aqui... atenção, as motherboards não são iguais para todos os processadores. Há motherboards para Intel, motherboards para Ryzen. Acho que é isso. Se eu estiver errado, então corrijam-me, mas há motherboards para Ryzen e motherboards para Intel. Ora bem, a Intel até acaba por ficar também um bocado mais barato. Ora bem, então, aqui temos os dois slots para colocar em memória RAM, portanto, processador, uma boa motherboard. Ora bem, depois, estou aqui a adicionar, depois vem a memória RAM. A memória RAM também vai depender também aqui muito do vosso orçamento. Vocês podem optar por 32 GB, e em vez de uma 3060, uma 1660 Super ou uma 2060, agora eu vou optar por 16 GB. Vou optar por uma Steam Group de 3600 MHz, 16 GB. Acho que são boas. Reparem que também é RGB, portanto, se tu gostas de RGB e dizes tem de ter RGB, a minha memória RAM tem de ter RGB, né? Já que vou ter uma boa caixa, quero ter aquilo ali tudo bonitinho, que é para quando estou na live ou no vídeo, que ele estar a apanhar ali o meu PC. Então pronto. Estão a bom preço, boas, 3600 MHz, 16 GB e são RGB. Se tem todos os teus requisitos, muito bem. Se vocês acharem câmaras RAM melhor que isto, um bocado mais caras, mas muito melhores, claro que eu sei, vocês vão dizer, a Corsair Vengeance. Mas a Corsair Vengeance já vai para os 100 e tal e já ia estragar aqui o preço todo, portanto eu vou optar para estas. Ora bem, um cooler. Cooler já disse, já expliquei, e vocês podem tanto optar por um cooler normal, podem optar por um cooler de refrigeração líquida. Portanto, o cooler que nós vamos optar, vocês têm aqui várias opções. Mais uma vez, dependendo do vosso orçamento e quanto vocês querem gastar. Vocês tanto podem vir para um cooler sem ser water cooler, como podem ter aqui os exemplos das Corsair, como podem ir para um cooler normal. Agora, eu vou recomendar o da N4Tech, para além de estar muito mais barato, ou um da MSI, se vocês também quiserem. Eu confio muito na N4Tech, porque a N4Tech, quando a N4Tech questão tem até produtos de boa qualidade, eu acho que vocês não vão ter problemas. Mais uma vez, se vocês me quiserem recomendar algo melhor, e atenção, eu estou-vos aqui a fazer builds por 1200, portanto, com uma RTX 360. Portanto, aqui, não estou a usar produtos de topo de gama, estou a usar produtos que vocês vão utilizar bem, vão rodar bem. Vocês também podem ter a opção dos MSI, mas vamos então aqui para a N4Tech. Muito bem. Ora bem, SSD. Vocês aqui SSD é a mesma coisa. Quero de 500 GB, quero 1 TB. Vocês aí decidem. Eu vou optar por 240 GB SSD e reforçar com 2 TB
HDD. Quanto à caixa, vocês têm aqui muitas opções. Eu acho que gostava de ver aqui mais opções de caixas. Reparem que vocês têm estas novas N4Tech que vieram, pelo menos que estão aqui a aparecer, que me parece que a mim também, em níveis de airflow, a caixa também não é má de todo. Reparem que continua a ter aqui as entradas de ar, também assim por cima, as ligações à mesma, mas eu vou dizer, tem uma caixa um bocado mais feinha. Há quem goste, há quem não goste. Eu acho que é uma caixinha aqui um bocadinho mais feinha. Ora bem, o que é que nós temos aqui? Temos aqui o botão de power and off. Aqui já não dá para perceber muito bem. Pá, tem todas as duas conexões, microfone. Portanto, ok. Mas eu não vou selecionar. Vocês podem selecionar porque a níveis de airflow continua a ser boa. Também tem caixas da Corsair, tem caixas da Nox Summer. Mas se eu vos tivesse de recomendar uma caixa, epá, eu acho que vocês já sabem qual seria. Recomendava-vos aqui esta N4Tech Crater de vidro temperado. Aliás, eles até aqui mostram com um bocado mais detalhe as conexões. Epá, e aqui o detalhe, epá, esta caixa, sim, eu recomendo-vos, mas há quem queira vir para esta. E até posso usar esta para quem queira vir para uma N4Tech C1 Black. Portanto, depois, a nossa Power Supply, eu vou-vos aqui recomendar 750 watts. Vou recomendar esta Nox Surano, 750 watts. Quem queira recomendar uma fonte de alimentação ou diga, atenção, Nox Surano não é assim tanta de confiança, não é assim tão boa, então claro que vocês também podem optar por vir para umas Corsair CV Series, mas eu vou aqui permanecer com as Nox Surano de 750 watts. Placa gráfica é a 3060, não há muito a dizer, vocês ficam com uma build de 1183 euros. Portanto, até ficam abaixo dos 1200. Porquê é que eu digo que era uma build de 1200? Por causa da caixa, né? A caixa de PC, eu ia para aqui para N4Tech Crater. Mas aqui se vocês quiserem dizer, mas eu prefiro a outra caixinha, sendo assim eu quero outra caixa que também é boa Airflow, e em vez do Power Supply da Nox Surano, eu vou para uma da Corsair. E ficas aí com 1188, também podes deixar assim. Embora eu te vá recomendar a outra, também podes deixar assim, ficas com um preço de 1178, 1188. Portanto, tens aqui um PC até 1200 euros, PC de 1200 euros, menos de 1200 euros, um PC 1188. Tens um processador Intel Core i5 10600 KPF de 4.10 GHz, uma motherboard ASRock H470M HBS, 16 GB de memória RAM 3600 MHz RGB, um water cooler de refrigeração líquida para o vosso processador da N4Tech RGB, 240 GB SSD, 2 TB HDD, uma caixa N4Tech C1 Black RGB vidro temperado. Mais uma vez, se vocês quiserem ver, está aqui. Não, por acaso não está, por acaso eu tirei. Mas se vocês quiserem ver, então, está aqui. Reparem que em termos de airflow também não está mal, não tem 3, mas tem 2. Reparem que também não está mal. Em níveis de airflow, portanto, yeah. Depois, fonte de alimentação, umas Corsair CV Series CV 650-650 watts, ou podem ir para os 750 se vos apetecer da Nox Surano, que até fica mais barato, mas eu vos aconselho com os da Corsair, e uma gráfica GeForce RTX 3060. Ora bem, meus amigos, agora vou tentar aqui também, deixem-me aqui tentar perceber outra vez. Pá, reparem, a caixa é boa. A caixa é boa. Airflow é bom. Aliás, se eles tiverem aqui vídeo, mostrarem vídeo, não. Não tem vídeo desta caixa. Esse é que é o problema. É quando vem sem vídeo. Aquela cena do ter vídeo ou não ter vídeo sempre pesa na altura em que vais escolher. Mas bom, vamos deixar assim. Ora bem, meus amigos, a build está feita. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem o vosso like e subscrevam o canal. Se eu disse alguma coisa que não esteve tão bem, ou se cometi alguns erros aqui na construção, se há coisas melhores, deixem nos comentários. Eu já vos tinha dito no primeiro vídeo do PC, o objetivo é aqui criar uma comunidade, eu ajudar-vos a vocês, vocês ajudarem-me a mim. Mas muito obrigado, deixe o teu like, subscreva o canal que é gratuito. Meus amigos, até à próxima build. Até a próxima build, o próximo vídeo unboxing.
Queres também dizer-vos, entrem na comunidade do Discord Tecnocicada, o link está na descrição, sigam nas redes sociais, Instagram e Twitter. Subscrevam o meu canal de Gaming e Live Streaming, Secada On Air. E também dizer-vos uma coisa, exato, era suposto vocês esta semana, aliás, já na semana passada, vocês terem o vídeo de unboxing do Mi Watch Lite, do Xiaomi Mi Watch Lite. O que aconteceu? Estava esgotado, aquilo está extremamente esgotado, aquilo tem mais de 200 opiniões, está 5 estrelas. É um produto que está a ser muito cobiçado e nós fomos realmente à Xiaomi, estava esgotado. Ainda não sei, pus lá o meu e-mail para ser notificado quando aquilo chegar, mas ainda não sei quando chega. Portanto, calmem, eu sei que vos disse que iam ter o unboxing do Mi Watch Lite e vão tê-lo quando estiver disponível. Outra coisa, também vai haver uma nova série no canal, Tag News. Já estive a selecionar algumas notícias tag que tiveram a sair, notícias muito boas, novos telemóveis, tablets, coisas mesmo muito boas. Portanto, se quiserem ver, também, então subscrevam o canal. Isso vai sair sempre às sextas-feiras, que é o final de semana, todas as notícias que deram na semana acerca de tech. Portanto, só que esta semana acho que não vai haver, ou então se houver, sai na terça, porque uma das notícias tem um evento no dia 12, e o que é que vocês saibam já, se calhar também sai na sexta-feira, e depois eu falo do evento. Muito obrigado, meus amigos, eu fui!